E no tempo do homem se manifestou a eclosão do amor na plenitude dos tempos. Ecoou o som sobre toda a escuridão, sobre a morte da esperança. Reluziu sobre o tempo do homem a beleza singular do amor que nos salvou. Onde imperava a escuridão por causa da queda, abundou, abundantemente abundou a graça que nos salva e que nos liberta. Que nesta manhã o grito ecoado, o grito exposto na plenitude dos tempos, no tempo do homem, o Cronos, se revelou para a história e marcou a história, dividiu a história. Não apenas dividiu a história, como mudou a história. Esse grito ecoou essa manhã. Ecoou essa manhã sobre os nossos corações. E eu deixo essa reflexão. Que todos aqueles que forem ouvir, que o eco da vida gerada no Calvário produza liberdade. E que todas as prisões do entendimento, do coração, da alma, das emoções, dos sentimentos, que esse grito de amor, que antes do nada a cruz for erguida, mas no tempo do homem se revelou. E esse grito ecoa na eternidade e haja visto no tempo aonde está dado as constatações, aonde eu consigo tocar e visualizar, perceber e constatar. Mas antes do nada, antes mesmo da queda, o Cordeiro havia sido morto. E que esta manhã, o grito do amor, o grito do profeta Isaías que declarou dizendo que ele levou sobre si o cativeiro. Independente das circunstâncias, que esse amor penetre a divisão entre ossos e medulas com o poder genuíno desse evangelho que transforma e que muda. Pai, em nome de Jesus, esta palavra não é minha, esta palavra é sua. Todas as pessoas que forem assistir esse vídeo, que o grito ecoado na eternidade e também posteriormente no tempo do homem, o Cronos, que a graça desse amor, que não é uma poesia, que não é filosofia, mas que é a vida que gerou em nós aonde habitava o vazio da queda. Produz em nós, salva-nos das nossas vaidades, das nossas loucuras e da nossa insanidade. E que todos que forem assistir, seja quais sejam as prisões
das drogas, da prostituição, de qual que seja na sua diversidade, nós declaramos em nome de Jesus, em nome de Jesus, que o grito do amor está ecoando esta manhã e que o Senhor está batendo a porta do coração, está dizendo: deixa eu entrar e ecoar o grito da liberdade de dentro para fora. Essa é a minha oração, em o nome de Jesus. Um belo dia de amor, de paz, e de entendimento e de liberdade a todos.